Oi, gente, começando o mês com um vídeo de notícias e algumas notícias que a gente assim fala finalmente, que já tava demorando muito para acontecer. Para começar, tem algumas experiências com personagens voltando finalmente pro Magic Kingdom. O Pete Seelies Light Show, que é um espaço onde a gente pode encontrar a Minnie, a Margarida, o Donald e o Pateta com umas roupinhas de circo lá na Fantasyland, bem naquela área que antigamente, muito antigamente era Toontown. Finalmente abriu, é um espaço muito legal para encontrar personagem que pouca gente repara que existe, então é um espaço que, pelo menos antigamente, não ficava com tanta fila e é uma oportunidade de encontrar vários personagens queridos, vários personagens clássicos. Demorou muito para reabrir, eu tô muito feliz que finalmente aconteceu. Já reabriu assim como o Ariel's Grotto, que é um espaço para você encontrar a Ariel, que fica ali perto da atração. Também muita gente nem nota que tem duas coisas diferentes. Tem um espaço para você realmente encontrar a Ariel. É outro encontro com um personagem muito querido que tava fazendo falta, que tem a cara do Magic Kingdom e que também já reabriu. E que não reabriu ainda, mas que vai reabrir, tem um Enchanted Tales with Belle, que não é um encontro com personagens, mas é uma experiência muito legal, que eu acho que é até mais legal do que um encontro com personagens, que envolve encontrar sim a Bela, né, a princesa de A Bela e a Fera, e ter algumas interações com outros personagens, entrar ali na casa da Bela, no castelo. É uma experiência bem gostosa para quem tem criança pequena, principalmente as mais desinibidas, que estão dispostas a participar ali de um teatro interativo. Uma ótima atração para quem é fã de Bela e a Fera e uma coisa que tava fazendo falta no Magic Kingdom, até para dispersar mais as multidões. O Enchanted Tales with Belle vai voltar dia 19 de fevereiro, então é bem daqui a pouquinho, antes do final do mês já vai estar aberto também. Outra novidade é que a Disney finalmente deu uma data de lançamento pro Roundup Rodeo Barbecue, que é aquele restaurante de Toy Story que, ó, rolaram pra caramba pra abrir, mas finalmente a Disney falou que ia abrir e agora deu uma data pra gente esperar, que é 23 de março de 2023. Ou seja, um dia antes do meu aniversário, estão sugerindo que eu faça meu aniversário lá, mas não vai acontecer, infelizmente. Esse restaurante vai ser family style. O que que significa isso? É tipo na sua casa, na família. Vem aquelas travessinhas com a comida, mas você sempre pode pedir mais. A panela deles é bem grandona, então sempre dá pra pedir mais se você quiser. Apesar da data de abertura ser daqui menos de 60 dias, ainda não abriu pra reservas. Assim que abrir pra reservas, a gente vai avisar também no blog. Segue a gente lá no Instagram, que é sempre o um jeito fácil de ficar ligado quando tem notícias, porque a gente posta nos stories também. Então, se você quiser conhecer esse restaurante, já fica de olho lá, porque como é novidade, sempre a gente espera que seja mais concorrido. Também temos algumas novidades sobre o funcionamento de Tron, que eu já contei no outro vídeo, que vai abrir dia 4 de abril também, finalmente. O último finalmente do vídeo, eu acho. Agora a Disney deu mais detalhes de como vai funcionar essa atração. Ela vai funcionar, para começar, com fila virtual, o que já era super, super esperado. A gente viu que foi assim que aconteceu nos últimos lançamentos da Disney. Se até Remy teve fila virtual quando lançou, não ia ser Tron que não ia ter, né? Que é uma atração super esperada. Então ela vai funcionar com a fila virtual. A Disney ainda não deu os horários certinhos, mas a gente espera que vai ter pelo menos dois horários de abertura, como já funciona com Guardiões da Galáxia e como aconteceu com as vezes que eles trouxeram alguma atração com fila virtual. Mas assim que a Disney der mais detalhes mesmo oficialmente sobre o funcionamento da fila virtual, pode deixar que a gente vai contar tudo aqui também. Mas não foi só isso que eles contaram também. Além da fila virtual, essa atração vai poder ser visitada com Individual Line Lane, a Line Lane individual, que você compra, não é parte do Genie Plus. Essas são as duas únicas formas no começo de visitar essa atração. Ela não vai ter uma fila de espera, numa fila normal. Não vai dar pra você falar, ah, eu tô disposto a esperar quanto tempo for para entrar na atração. Não. Ou você entra na fila virtual, ou você compra a Line Lane individual, que provavelmente vai esgotar em um minuto ou menos, só com os hóspedes da Disney. Vai ser muito difícil de fazer essas reservas, então precisa saber como funciona, precisa estar preparado para assim que abrir fazer sua reserva, porque tudo indica que é uma atração que vai valer todo esse esforço. A Disney também não falou o que vai acontecer com a Seven Dwarfs Mine Train, que é a atração hoje vendida como Individual Line Lane no Magic Kingdom. Cada parque tem uma atração hoje em dia sendo vendida como um Line Lane individual. Antigamente eram duas, agora eles deixaram uma para cada parque. Se no Magic Kingdom eles vão deixar as duas atrações ou se a Seven Dwarfs Mine Train vai ser parte do Genie Plus, a Disney ainda não falou nada. Eu torço muito e acho que tem muita chance dela virar parte do Genie Plus, mas a gente vai esperar a Disney falar para ter certeza. A atração de Tron também vai ser a primeira atração da Disney que vai ter um armário para você deixar suas coisas, que você não vai poder entrar com a sua mochila, com nada dessas coisas maiores na atração. Você deixa tudo antes num armário que você vai poder abrir com a sua Magic Band, com o seu ingresso em cartão, ou se você precisar também eles te dão um cartão ali para você usar para abrir esse armário. Você deixa suas coisas ali e você pode continuar com itens menores, como
sua carteira, com seu celular. Isso pode ir com você e vai ter um espaço ali na atração para você guardar, se você precisa, vai precisar, para você guardar essas coisas. A Disney também anunciou como é que vai funcionar para você pegar foto e vídeo dessa atração, que você vai poder, vai ficar disponível foto e vídeo da experiência de Tron. A primeira forma que é mais fácil é você fazer isso com a sua Magic Band. Então, se você estiver usando uma Magic Band ou uma Magic Band Plus, essa Magic Band estando ligada à sua conta do My Disney Experience, automaticamente você vai poder ver essa foto, deve ser carregada no seu My Disney Experience. Esse vídeo deve ser carregado no seu My Disney Experience depois que você for na atração. A outra opção é você ligar o seu Bluetooth, deixar o seu Bluetooth ali ligado e conectado com o My Disney Experience, entrar na atração com o seu celular. E não sei, com essas coisas de Bluetooth, eu sempre falando, torcer pra dar certo, porque às vezes não dá, aí você perdeu, e aí não vai nem poder entrar na fila de novo, porque não existe fila. Então, vamos torcer pra funcionar bem isso. A gente vai testar quando eles lançarem, pra ver se todas as opções estão funcionando bem. E se vocês forem também, contem pra gente como é que funcionou. Passando pro Epcot, a Disney anunciou as datas do Flower and Garden Festival desse ano. Então, o evento que acontece todo ano, na primavera, mas que a Disney tá prolongando ele, fazendo ele ficar bem grande, vai começar no dia 1º de março de 2023 e vai até o dia 5 de julho de 2023. Então ele vai ali, já tá puxando o verão pra ele também. Disney não aceitou minha ideia da caixinha de sugestão de criar um festival de verão, já que quer ter festival o tempo todo, não quer que o festival seja mais uma coisa especial. Se é pra ter festival o tempo todo, só cria um ali, em vez de ficar fazendo esse ficar tão grande. Não que eu tenha um problema, adoro o Flower and Garden Festival, só acho que ele tá se prolongando muito. Aí, noticinha pequena do Epcot também é que eles atualizaram as placas dos estacionamentos. Teve gente que gostou, teve gente que não gostou. Eu gostei porque eles colocaram alguns personagens nas placas, o que eu acho sempre mais fácil da gente ter de ponto de referência e não esquecer qual que foi. Senão eu ficava, será que eu tô no Imagine? Será que eu tô no Creative? Será que eu tô no Amaze? In Creations? Nem lembro como é que era. Era muito complicado antes, agora com personagem eu acho que fica mais fácil da gente lembrar. E são duas áreas. O estacionamento do parque ficou dividido em duas áreas. Uma de espaço e uma de terra. A parte de terra vai ter quase que personagem só de mar, que é a Moana, que, né, toda a história do mar, o Rei Rei de Moana, o Crush e a Dory. E a parte de espaço vai ter o Wall-E, que merecia muito mais, mas pelo menos já ganhou uma plaquinha de estacionamento, a Eve e o Rocket e a Gamora de Guardiões da Galáxia. E saindo do Epcot, mas continuando falando de super-heróis da Marvel, lá na Universal, a refeição com personagens da Marvel vai voltar. Essa refeição, que não acontecia desde 2020, vai voltar dia 9 de fevereiro já, e vai seguir os mesmos moldes do que a gente já contou lá atrás. Faz muito tempo que eu fiz até um vídeo aqui e um post no blog contando dessa experiência. Faz muito tempo que o restaurante tá fechado, desde 2020. Quando der, a gente volta lá pra ver, mas a partir de 9 de fevereiro, se você tiver vontade de ter essa experiência, que era super legal, pelas interações, mais do que pela comida, mas essa é a parte importante dessa refeição. Então, se você quiser conhecer, já vai dar pra concluir isso na sua programação também. E falando da Universal, eles acabam uma promoção e começam outra. Então, acabou uma promoção da Universal recentemente, e agora já começou uma nova promoção. Comprando 3 dias de parque, você ganha mais 2 dias. Essa promoção tá disponível tanto pra ingressos com o Volcano Bay, como ingressos sem o Volcano Bay. Os ingressos da Universal são sempre com data marcada, e essa promoção tá disponível para ingressos que começam a ser usados do dia 2 de fevereiro até o dia 7 de dezembro, sendo que todos os dias de ingresso precisam ser usados até o dia 14 de dezembro. É lógico que se você comprou 2 de fevereiro, você tem que usar ali no tempo do seu ingresso, mas essa regrinha última é pra quem vai comprar lá pro 7 de dezembro. Aí, uma notícia super importante da Universal para quem tá com viagem marcada para daqui a pouquinho. A montanha-russa de Hagrid vai passar por uma manutenção e vai ficar fechada por alguns dias. Não são muitos, mas ela vai ficar fechada de 21 de fevereiro a 5 de março. Então, se a sua viagem for nesse período, fique atento a isso, para se você puder ali remanejar a programação para fazer as suas visitas na Universal fora desse período, vai valer a pena, porque é uma atração muito legal que, podendo evitar perder, vale a pena fazer um esforcinho para ir. Muita coisa abrindo, muita coisa voltando, mas também tem coisa fechando, e essa aqui acabou comigo, fiquei destruída, que é o Trails End, que é um dos meus restaurantes preferidos da Disney, pelo clima, pela comida, pelo estilo. Eu amo Trails End. Quem é lá das antigas do blog sabe o que eu tô falando. Foi provavelmente um dos primeiros posts que eu fiz no blog. Eu lembro que, assim, no primeiro ano, com certeza, porque é um dos restaurantes pouco conhecidos e que eu mais gosto da Disney. Ele nunca voltou a ser o que ele era realmente quando eu amava esse restaurante. Antes da pandemia, ele era um buffet. Ele voltou como um restaurante family style depois. E agora ele vai passar por uma mudança e reabrir de uma forma diferente, como um marketplace quick service. Então, provavelmente, várias estaçõezinhas de quick service ali. Eu acho que tem um lado ruim, porque eu gostava muito do Trails End de antes, mas eu acho que tem um lado bom também pra quem vai se hospedar ali no Wilderness Lodge. Acho que vai ser legal ter mais opções. Faz um pouquinho de falta isso, ter mais
opções. E se eles capricharem, trouxerem algumas das coisas que a gente gostava do Trails End nessa versão também, aí fica tudo perdoado. Essas são as principais notícias que eu queria dividir com você. Se você quiser saber todas as notícias, tem lá no blog mais detalhe dessas e de outras notícias menores também. Tá sempre tudo lá no blog, a gente conta no Instagram. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like aqui embaixo, se inscreve no canal, me conta o que mais você quer ver por aqui, que depois eu volto com mais vídeos e mais dicas. Tchau!